3, 2, 1, vai! 230. Direita 6, fecha para 4 longas, 60. Esquerda 5, longa, com esquerda 3, 70. Direita 5, longa e fecha, 60. Esquerda 6, fecha para 3 no cruzamento. Direita 6, 50. Esquerda 4 mais no cruzamento. Direita 5 longo e direita 6 metade de salto, 70. Esquerda 5 longo e fecha, 80. Esquerda 5 mais, 60. Direita 6, 120. Direita 6 mais, 80. No cruzamento, direita 3 mais, 100. Esquerda 4 e fecha, 40. Direita 6 longa, 120. Esquerda 6, 60. Cruzamento direita 6, 50. Direita 6, 60. Atenção, área aberta, esquerda 6, fecha para 3. No cascalho, 20 e direita. Esquerda 5 mais, metade de salto, 40. Direita 5 e fecha, com esquerda 6, 230. Esquerda 6 longa, metade de elevação, 100. Esquerda 5 menos, 50. Direita 6 mais, metade de elevação, com esquerda 6, 50. Direita 6, com esquerda 4 no cruzamento, 200. Direita 4, longa e fecha, 40. Esquerda 4 menos, 70. Direita 6, com esquerda 3 mais com tudo, 100. Direita 4 menos e direita 3, com esquerda 5 mais. Direita 3 mais, com esquerda 3 mais no cruzamento, 60. Esquerda 4 metade de salto, com direita 5. Esquerda 4 mais, com direita 3 e fecha, 100. Terminou. Vai! 90, esquerda 6 mais, com direita 6 mais. Esquerda 4 e fecha, metade de salto, 60. Esquerda 4 longa, 60. Direita 5, 180. Esquerda 6 longa e fecha, com direita 4 mais, metade de salto, 70. Atenção, direita 6, metade de salto, com direita 5, metade de salto. Esquerda 6 mais, 50. Direita 6, longa, metade de salto. E salto, 50. Direita 6, 90. Esquerda 6, 170. Direita 6 mais, 80. Esquerda 3, metade de salto, 40.
Sal, esquerda 6 mais, metade sal. Esquerda 6 mais, 100, sal. Direita 5, esquerda 4. Direita 6, longa, 50. Esquerda 6, metade lombada. Direita 5, 1, esquerda 6, longa. Direita 6, metade salto. Esquerda 6, metade salto. 70, salto. Esquerda 5, menos, metade lombado. E direita 6, metade salto, longa e fecha. 70. Atenção, direita 5, longa e fecha. Esquerda 6, mais, 40. Salto com direita 6, esquerda 6, metade salto. 40. Direita 6, metade lombada. Com esquerda 5 mais, metade salto. E salto, 100. Lombada, 110. Direita 6 mais, metade salto, 50. Esquerda 4 mais, direita 5, 50. Esquerda 5 menos, metade salto. Com direita 4 mais, metade lombada, 80. Esquerda 5 menos, metade lombada e direita 5 longa. Salto com esquerda 6 longa, 90. Direita 6 menos longa, metade salto, 40. Direita 5 longa e fecha, 40. Esquerda 6 longa, fecha para 3, metade lombada, 100. Salto e direita 6 mais, com esquerda 6 elevação. Direita 6 metade salto, direita 5 pista estreita. Esquerda 6 e fecha. Atenção, esquerda 4 menos metade salto. Esquerda 5 menos 40, direita 6, 40. Cruzamento direita 6, longa e fecha, com salto 60. Salto com direita 5, longa e fecha metade salto, 120. Atenção, grande salto, 190. Direita 6, 70. Atenção, grande salto, 200. Esquerda 6, direita 6 mais, 280. Esquerda 6, longa, fecha para 3. Salto com direita 5 e fecha, 180. Esquerda 6 mais, metade salto. Direita 6, metade salto, 250. Esquerda 6 mais, 150. Esquerda 6, longa e fecha, metade elevação, 100. Esquerda 6, direita 5, metade elevação, 80. Lombada, 200. Direita 6 mais, esquerda 6 mais, 120. Esquerda 4 mais, metade salto, 140. Atenção, esquerda 4 e fecha, metade lombada, 70. Esquerda 6 mais, metade lombada, 100. Esquerda 6 mais, 110. Direita 5 e fecha, e direita 5 longa, lombada, salto. Esquerda 6 menos, salto, com salto, 50. Esquerda 6 fecha para 4, metade lombada, e direita 6, metade elevação, 70.
salto, esquerda 6, longa 70. Atenção, salto com direita 3 mais 80. Direita 6, esquerda 6 mais, metade salto. Esquerda 3 mais longa, longa, metade lombada. Direita 6, 70. Esquerda 6, 80. Salto e direita 5, 8. Direita 6 menos, 80. Terminou. Direita 6 e fecha. Esquerda 5, metade lombada, 50. Direita 6, 40. Esquerda 5, longa, metade lombada. Direita 5, longa, metade salto, 60. Direita 6, longa, 170. Esquerda 3, longa, 50. Lombada. Direita 5, 90. Direita 6, metade lombada. Com esquerda 6, longa e fecha. Com direita 6. Direita 6 mais. Esquerda 6, 50. Direita 6 menos, 80. Direita 6, 50. Direita 6, longa, 70. Direita 6, 170. Esquerda 6 mais, e direita 6, 80. Esquerda 6 longa, e direita 6. Esquerda 6, metade lombada, 140. Esquerda 6 longa, 70. Esquerda 6, com direita 6. Lombada, com luta esquerda 4 mais, metade lombada. Esquerda 6, e direita 6, 50. Direita 6, com esquerda 6, 100. Esquerda 6 mais, 80. Direita 6, com esquerda 6, e direita 6 mais, 80. Cruzamento, direita 6 mais, 40. Direita 6, longa, longa, 120. Esquerda 6, longa, e lombada. Direita 5 mais, longa, 70. Esquerda 6, 50. Direita 6, 50. Esquerda 4, metade salto, 150, metade elevação. Direita 6, longa, 100. Salto com esquerda 4, longa, metade salto, 50. Direita 6 mais, 90. Esquerda 6 mais, 70. Direita 6 mais, esquerda 6, metade elevação, 110. Direita 6, longa, 70. Direita 6, metade lombada, 60. Esquerda 4 e direita 4 e fecha. Esquerda 6 menos longa, 70. Lombada com esquerda 6, longa, metade lombada, 70.
Mantenha-se à esquerda, metade salto, 80, roubada, com direita 5, metade salto, esquerda 6, longa, 80. Roubada, com direita 6, esquerda 6. Com direita 6 mais, metade lombada. Esquerda 5, longa, metade lombada. Esquerda 5, longa e fecha, com direita 4 menos. Esquerda 5 menos, 100. Direita 6 mais, 70. Esquerda 6, 200. Direita 5 e fecha, metade lombada, esquerda 6. Dois, um, vai, 90, direita 6, 100, esquerda 6 mais, 300, esquerda 6 mais, 100, direita 6, fecha para 3, 80, esquerda 6, 60, menos, metade lombada, 130. Esquerda 6, metade salto, 130. Mantenha-se à esquerda, metade salto, 70. Direita 6, metade salto, 90. Esquerda 5, 40. Esquerda 6 mais, direita 6 mais, esquerda 6 longa, 100. Direita 6 longa, 80. Metade lombada, longa, longa, lombada, 80. Esquerda 6 mais, metade lombada, 150. Esquerda 6, longa, longa, metade lombada, fecha para 4. E direita 6 e fecha metade salto. Direita 6, 180. Esquerda 6 menos, metade elevação, 100. Direita 6, 70. Salto com direita 5 mais, esquerda 5, metade elevação, 80. Direita 6 mais, 120. Esquerda 6 mais, 200. Atenção, esquerda 3 mais, direita 5, esquerda 3 mais, 80. Direita 6, 200. Esquerda 6 mais longa, 110. Direita 6, metade lombada, 120. Direita 6 mais, com esquerda 6 longa, 70. Direita 6 longa, 50. Esquerda 5 mais longa, 50. Direita 6 longa, com esquerda 6. Salto, esquerda 5 menos, 70. Direita 5 menos, 90, metade elevação. Esquerda 4, 70. Direita 4, longa, 70. Esquerda 5 e fecha, 80. Direita 6, longa, 50. Esquerda 6 mais, longa, 50. Esquerda 5 mais, com direita 5 menos e direita 6, longa, longa, 100. Direita 6 mais, esquerda 4, 60. Direita 5 longa, 90. Direita 6 longa e direita
50, 5 mais, metade salto, 250. Esquerda 6, loop e fecha, 80, elevação. E direita 6, longa, 80. Esquerda 6, 160. Direita 5, com esquerda 6 e direita 5. Esquerda 6 e fecha, com atenção, direita 3, mantém-se por fora, 190. Esquerda 6, 300. Esquerda 6, metade lombada, com direita 5, fecha para 3. Esquerda 4, metade elevação, 300. Atenção lombada, com direita 4 mais, 100. Elevação, com direita 6 longa, metade elevação, 130. Esquerda 5 mais longa, 160. Esquerda 6 e elevação, 100. Direita 6 mais, 200. Esquerda 6 mais, longa, longa, 200. Direita 4, longa, longa, 200. Esquerda 6 mais, longa, longa, 200. Terminou. Esquerda 2 menos e fecha. Direita 3, esquerda 4, direita 2 mais metade lombada, 50. Atenção, direita 3, esquerda 4. Direita 6, fecha para 4, esquerda 3 mais. Esquerda 4 menos e passa por tudo. Direita 4, esquerda 5 mais. Direita 6, longa, longa e fecha, 40. Esquerda 5, longa e fecha, 230. Direita 3, mais por fora, com esquerda 6, 40. Direita 5 mais, elevação com esquerda 6, metade elevação, 80. Direita 5 mais, 200.
Direita 5 menos, com esquerda 3 mais. Atenção, direita 3 mais, metade lombada, com direita 4 mais e abre, 40. Esquerda 6 mais, 40. Esquerda 6, e esquerda 6, 60. Direita 6, 100. Esquerda 6 longa e direita 3 longa, 80. Esquerda 3 menos, 50. Longa elevação, esquerda 6, 150. Esquerda 5 mais e direita 6, 90. Direita 5 menos, longa e fecha, 70. Esquerda 6 longa, longa, metade salto. Direita 5 mais, 40. Atenção, esquerda 5, com direita súbita 2 menos e direita 6, 90. Esquerda 5, com esquerda 5 longa, longa, 80. Direita 5 mais, metade elevação e direita 5 longa, longa. Atenção, 20 e 30, com esquerda 5 longa, fecha para 3, 250. Terminou. Vai! Direita 6, esquerda 5, 50. Esquerda 5 menos, longa e elevação, e direita 6. Esquerda 5 mais, e direita 5 e fecha metade salto, e salto, 50. Direita 6 mais, com esquerda 6, metade lombada, 50. Esquerda 4 e fecha em salto, 50. Direita 5 mais, meio descida. Esquerda 5, metade elevação, com direita 5 longa. Salto grande, com esquerda 6, metade salto e direita 6, metade lombada. Direita 5, metade lombada, esquerda 5, longa e fecha metade salto, com esquerda 4, metade elevação, 70. Esquerda 6 mais, com direita 6 mais, 50. Direita 6, metade salto, 100. Salto e direita 3 menos, metade salto, 80. Direita 4, metade salto, 130. Esquerda 6 mais e salto, 80. Lombada com esquerda 4, metade salto e direita 6, 70. Direita 4 mais longa e fecha metade elevação, 40. Direita 6 mais longa. Direita 6 mais, 100. Atenção, esquerda 6, metade salto e direita 6 mais, metade elevação, 90. Atenção, salto, com esquerda 3 mais e direita 3 do salto, 40. Direita
direita 6 longa, esquerda 6 mais, 100. Esquerda 5 mais, metade lombada, e direita 6, 70. Elevação, 70. Direita 6 mais, atenção, mantenha-se à direita, metade salto, 50. Esquerda 4 mais, 50. Esquerda 6 mais, 60. Atenção, esquerda 6 mais, e grande salto com elevação. E salto, e esquerda 5 metade salto, com esquerda 5 metade salto, 60. Salto, com esquerda 5 e fecha longa, longa. Esquerda 6 com direita 6 mais. E direita 3 mais, com direita 4 metade salto, e direita 5 longa, 50. Esquerda 5 e salto, com direita 6, 50. Salto e esquerda 6 mais. Direita 6, com direita 3, metade salto longa, 40. Esquerda 5, longa e fecha, 40. Esquerda 4 e abre metade elevação, 80. Direita 4, longa, longa e salto. Esquerda 6, longa e fecha, com direita 4 e abre metade elevação, 70. Atenção, esquerda 3, metade salto, com direita 4 mais metade salto. Esquerda 4, com direita 5. Direita 6 mais, mantém-se à esquerda, metade salto, 70. Salto com direita 6, 60. Atenção, lombada, e salto com direita 6 menos, com esquerda 6 menos, metade salto. Direita 5, meio grande salto, esquerda 6, metade salto, 50. Direita 6, metade lombada, com esquerda 6 e fecha metade elevação, 50. Esquerda 6 e fecha metade salto, com esquerda 6, metade elevação. Direita 4 mais, metade salto, e salto. Direita 6, metade elevação e salto, com esquerda 5, metade elevação. Direita 6, longa, metade elevação, com esquerda 5 mais e direita 6, o salto. Esquerda 5 mais, esquerda 5, com direita 4, 40. Esquerda 5 e salto, 90. Atenção, direita 6 e grande salto, com um salto, 50. Direita 3, longa, metade elevação, 70. Esquerda 6, 130. Salto e direita 6, 90. Esquerda 5 e direita 6 mais metade salto, com esquerda 4 menos metade salto, 50. Direita 6 e salto com esquerda 5, com esquerda 6 mais metade elevação, 40. Esquerda 3 mais metade elevação, com direita 5 longa, 140. Esquerda 5, 50. Direita 4, longa, longa e fecha, 40. Direita 4, metade elevação longa, e direita 6, com esquerda 6, 120.